Gente, faz alguns dias que eu tô aqui. Agora eu tô correndo pra Colatina pra cortar o meu cabelo. Isso que dá, né? Pra você sair sozinha, sair sem o marido. Não, mas ele sabe. Aqui parece que a minha irmã sabe onde tem um lugar que doa cabelo. E lá em cima não tem essas coisas, né? Então eu vou aproveitar. Ela quer doar o dela também. Eu vou doar o meu. Aproveitar que eu tô aqui, né? Aí vou voltar com os cabelos novos. Eu não vejo essa grama verde assim desde que eu comecei a namorar o Gil. Logo no início. Isso faz muito tempo. Panelinha de pressão. Do caminho, bem pertinho do Rio Doce. Rio Doce super poluído, né? Porta do detergente, que massa! Ai, mas é R$11,99. Se fosse menos, eu comprava. Vou ver, olha, mas é maravilhosinho, né? Tá um preço bom, tá? Sim. Ok. Que bonitinho, R$4,00, tá doido? Deixa eu ver. Lá em Marilândia, uma dessa aqui tava R$15,00, tá R$7,99. Nossa, lá onde eu moro, isso aqui dá uns R$50,00. Cubos redondos. Cara, é muito bonitinho, né? Olha só. Olha isso aqui. É tão legalzinho. Isso aqui, ó. Pra casa. Lindo, né? Eu amo esse. Olha isso. Não sei o que, que eu olho mais. Lindo. R$9,00? Tá doido? Que não, né? Não é mão barata. Olha que lindo.
lembre da vovó. Olha só, que gracinha. Eu vim com a dor. Tem um pãozinho. E eu vou ficar mantendo, R$50. Isso! Já tô dando. Eu vi lá em Vitória. É isso, mãe? Você tem coragem? Não. Eu comi lá em Vitória. Eu nunca comi. Coisa ruim. Caneta 109. Tá doido. Quanto eu lutei pra achar um passarinho desse aqui pro casamento? Quanto que eu lutei? Olha só, 6,90. Super baratinho, Débora. Não, olha isso. Para voar, motivos para voltar e raízes para ficar. Que lindo! Aqui, ó, se você quiser me dar um desse aqui, eu aceito. Tem um bombom aqui. Aqui agora. Nossa.